Em setembro. Olha que legal, Natal. Se você quiser dar o disco pra galera, na boa. Quem quer o disco da Corona? Daqui a pouco, então. Olha aí, ó. Sim, em setembro tem um disco novo. E eu espero que faça o mesmo sucesso que fez esse agora. Então, mas essa música, quem descobriu essa música pra você, Corona? Foi o meu produtor, Lee Merrill, que mora em Roma. E decidiu fazer esse trabalho diferente, botar uma brasileira pra cantar dance music, que é uma coisa nova e diferente. E deu certo. E agora você vai ver, mais do que nunca, porque a galera já tá com o sucesso na boca. Porque a partir desse momento, Corona Guys dançaram seu Domingão. Olha aí. This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. The rhythm of the night. This is the rhythm of my life, my life. Oh yeah, the rhythm of my life. Um milhão de cópias no mundo inteiro, Corona. This is the rhythm of the night.
movimento aqui no Brasil de volta. Sim. Com um show completo pra anunciar pra galera. Ok, sem dúvida. Aí! De vicário geral pro mundo. Essa é a onda que meteu a cara no mundo e deu certo, porque olha aí, Corona, 1 milhão de cópias. Mais um trechinho pra galera, vai. Mais um trechinho, vamos lá. This is the rhythm of my life. Show que ela vai fazer no Brasil. Olha a galera do Tererê.